Vai, começa, vai. Eu quero contratar governo de Goiás. Pires Rezende, número 15. Mezinha, Petrolina tá numa boa administração? Não, não tá não. Eu tô vendo que essa administração tá boa, não. Tá muito. Até você tá vendo isso, Mezinha? Eu tô vendo tudo. Eu tô notando e observando. E esse povo aqui não tá fazendo nada pra gente. Não importa com a gente. Passa perto da gente. Não importa que a gente não dá nem liga, nem bola, não pega na mão do dono. Não é humilde, né? Nem é humilde, não dá confiança pra gente. A administração não tá boa. Não tá não, tá tudo ruim. Construção só foi quebra-mola, né? É, só quebra-mola, a cidade tá tudo parado. Então manda um tchau pra eles, né? Tá ruim, né? Vai do... Ó, tchau. Petrolina de Goiás. O Goiás do Brasil vai ser melhor da Dura.